Nossa, é o gente, Green. Que bicho é esse? É o Green. É o verde, ele vai vir pegar você, Aninha. Ai, não, odeio o Lopper, ainda nem que a gente chamou a Aninha pra jogar. Acho que ele pega mais lenta primeiro, né? A gente já começou no nível 2, onde vai estar com o Azubabon e o Green atrás de nós. Ah, o Lopper, a Ana já tá dentro da caixa. Já mesmo. Medrosa. Olha o que eu tenho aqui. Olha a minha caixa. Ah, por que essa caixa é diferente? Ó, do Azubabon, ó. Ele tem caixa diferente. Gente, tá escuro. Parece que o Green está acordado. Ele acordou. Ixi, ele sabe que a gente tá aqui. Tá, gente, ele é cego. Vocês sabem, né? Então, será que ele consegue sentir o cheiro da Aninha, Lopers? Ele é mais cego que o Davi procurando as caixas. Ah, o problema é se ele sentir o cheiro. A gente tem que farejar, sentir o cheiro desse saco de ração aqui. Ai, vamos lá. Ah, o Green tá aqui já. Cadê? Ou eles estão lá em cima. Vamos ficar junto. Ah, ele tá ali, aqui. Ali. Ai! O problema é o Azubabon. O Green é cego, então tem que ficar atento nos dutos de ventilação. Mas o Green, ele vai atacar pelos dutos? Não, aí é o roxo, é o bichinho roxo aqui, ó. Esse duto aqui, ó, ele aparece. Eu só não sei se ele aparece. Ah, agora, eu tô com medo. Ah, eu acho que agora é só o Green. A Ana tá colocando a caixa toda hora. Calma, Ana. Ai, que susto! Mas tá aqui. Ai, Green, sai pra lá. Ah, não, o Green tá do meu lado. Ah, ele vamos, tá Ana, protegendo vamos, aqui. Ana. Não vai ter como eu passar, ele tá protegendo. Ele tá parado, esse bicho é lerdo. Sai do meio aí, cara. Cuidado, Lopes, ele é cego, mas ele escuta, hein? Ah, vou ter que dar a volta. Ele tá parado no meio de tudo ali. Ah, eu estou sozinha. Ah, eu tô escutando, Eu tô no teatro, gente. Cuidado. Tem as grades, tem os dutos de ventilação onde tá o Purple. Verdade. Ele tá vindo. Tá vindo? Ai, eu tô com medo. Nossa, onde vocês estão? Ele foi embora. Ah, eu achei que era ele ali atrás. A Aninha morre de medo. Eu tenho medo. Aninha, cadê você? Eu tô perdido. Ele tá vindo, olha aqui. Ah, eu chamei ele só pra provocar ele. Quem que é o azul? É o azul bobão. Você não colocou a caixa, seu louco. Aí ele foi pra lá, corre. Não tem medo dele, não. Ah, não tem medo. Por que você tá dentro da caixa, então? Mas eu chamei ele. Agora aqui eu tenho. Não sei se ele vai aparecer. Ah. Oh, mais eu tô sozinha, eu tô com medo. Cadê você, Aninha? Vem até a gente. Eu não sei onde vocês estão. No teatro. As setas azuis indicam onde tá o teatro. Só seguir Verdade. Ai, vem pro teatro. Ah, achei teatro. Gente, eu tô escutando, perto do teatro. O azul bobão, ele fica falando, Davi. Ah, ele tá vindo mesmo. Você chamou ele. Opa. Olá, cara. Achei o parquinho aqui do castelo. Coloquei mais, hein? Falta três. Eu tenho uma. Peguei a segunda. Falta uma. Mais uma só. Gente, mas eu tô escutando um monte de pegada aqui. Pegada não, de passo. Ah, eu tô com medo de vir aqui sozinha. Ah, achei o último. Você tá com dois, Lopers? Então vambora. Tô voltando pro teatro. Coloca a caixa pra ver se ele tá aqui. Vamos ver. Tô voltando. Não tá, não tem ninguém no teatro. Tô chegando. Vai, vamos. Vai, Lopers, você tá na caixa escondida agora. Deu certo. Foi belezinha. Segunda fase concluída. O problema é que essas rações vão atrair o laranja. Olha a mãozinha dele. É o laranja. Ele tem três dedos só. Mas ele gosta de sucrilhos? É, parece sucrilhos aquilo ali. Eu gosto também. Isso é uma surpresa. A laranja saiu da caverna. Talvez ele tenha cheirado a comida. Só cheirado como ativado lá. Caiu as comidas. É, ele pegou um cerealzinho, né? Será que ele colocou um leite também? Galerinha, agora com vocês eu vou ficar aqui quietinha, tá bom? Eu vou dormir aqui na cama, ó. Tchau pra vocês. Essa é a última noite, tá? É a última, gente. Agora é o Purple. Ó, tá vendo os dutos ali? Nossa, as pegadas. Tá vazando. Se a gente passar ali, já era. Passar nesses dutos ali, naquelas grades. Ó, então atenção, hein? Se for passar no duto, toma cuidado. Temos que pegar as lâmpadas agora. Olha o tanto de lâmpada. Ah, verdade. Vamos ficar todo mundo junto? Vamos ficar junto. Ó, tem a lâmpada de lava aqui, hein? Cuidado, Aninha. Vai aqui devagar. Você tem que abrir a porta antes de entrar. Aqui, ó. Ó o duto aqui, tá vendo? Ó, isso aqui, ó. Ah, verdade. Mas esse daí, se a gente tiver com a caixa, será que ele pega mesmo assim? Pega também. Ah, a gente tem que ficar de olho se o olhinho dele não... Ai, aqui! Opa. Passa reto. Ai, tô com medo. Não pode passar no braço dele. Ai, ele me pegou, Lopers. Eu acreditei em você, Lopers. Não pode passar no braço dele, senão ele é cego. Aninha, agora foi encontrada. Ele vai sentir, né? Aí ele vai sentir você. Ana, volta aqui com a gente. A gente precisa de ajuda. E eu tinha pego duas lâmpadas. A gente precisa de mais uma isca. Vocês estão. Mais uma isca. Vai voltando lá, Davi, que lá tem lâmpada. Que a Aninha tinha pego, então voltou lá. Ixi, mas... Ai, de novo. Nossa, tá com muito barulho. A Aninha morreu de novo. A Aninha... Ela tá... Ai, gente, eu morri de novo. Eu odeio esse Green. Agora, galera... A
I'm sorry, mas eu vou ficar só na caixinha. Ai, tá aqui de novo. Ele tá me perseguindo. O que, que eu faço? O que, que eu faço? Eu vou correr, eu vou correr, eu vou correr, eu vou correr, eu vou correr. Ana, ele é cego. Ele tá me perseguindo. Ele, é cego, ele tá me perseguindo. Ai, tá passando o orange. É, tem que tampar. Tampa com a caixa. Cuidado. Se você tiver nessa linha de fogo, ele pega você. Mas eu posso estar pertinho? Gente. Não, eu nunca. Eu acho que não também. Se tiver então perto, ele aqui. Também. Ele sai da linha pra ir atrás de você. Passou aqui, hein? É, tem que tomar cuidado, porque agora são três. Ah, eu tô vendo no duto. Olha ele ali. É o roxo. Nossa, ele tá com a mão pra fora. É, passa ali pra você ver que legal. Ele vai fazer um carinho em você. Ah, eu tô tranquilinho aqui. Eu tô até dentro da galerinha, caixa. Galerinha, eu tô sozinho. Eu tô esperando o bicho aqui, o Orange chegar. Ah, ele saiu, porque ele saiu. Ele já passou aqui. Não, então, mas eu tô bem na porta do labirinto corre, dele. Corre. Achei mais três. Eu tô com três aqui. Eu tô com um só. Ai, não, azul babão. Sai, azul, sai. Não, vou voltar pro teatro. Ah, ele me pegou. Não. Eu tô com quatro. Gente, eu morri. Bota. E eu perdi o meu fuzil. Ah, onde você morreu? Ah, eu nem sei eu tô nem vendo dizer, o roxinho no duto. Se eu passar com a caixa no duto, ele pega também? Ele pega. Tem que não pode passar. Ah, o azul babão tá ali. Pessoal, falta só três negocinho disso. Tá só três lâmpadas. A gente vence quatro monstros, que é o roxo, o azul, o verde e o laranja de uma vez. Eu tô com um. Mas agora é no final que é o problema, porque os monstros, eles estão cada vez mais fortes tentando procurar a gente. Ai, o Green tá ali, o Green tá vindo. Leo, leo lá. É melhor eu correr daqui, senão será meu fim. Ai, o Green é complicado, porque nem dentro da caixa dá pra você sobreviver. Oi, Aninha. Pode subir. Ele tá vindo, peraí. Onde vocês estão? Ele tava aqui. Vem rápido. Ai. Aí, vou. Desce aqui. Tamo no teatro, agora eu tô descendo. Cadê você? Espera aí, Loppers. Vem cá. Eu tô com medo. Tem alguém aí? Já entrei aí, Loppers. Eu acho. Aqui embaixo, cuidado com o roxo. Se ele aparecer do nada ali, ele te pega. Ah, chamo mais um. Será que os dois vão estar aqui embaixo? Eu tô com um já, falta só mais um. Ah, então acabou. Sabe. Cuidado. Quem agora vai primeiro, não vou não, vai. Cuidado com o roxo aí no duto. Olha, ele tá vindo. Vamos pro teatro, rápido, não tem ninguém. Ele pode estar aí, ó. Coloca a caixa. Dá uma olhadinha. Vai, barra limpa. Vamos. Rápido. Conseguimos. Nossa senhora. Olha só o que tá acontecendo. Vai acabar a energia. Isso não devia estar acontecendo. Não, deu tudo errado. Agora piorou. O quê? Agora vai dar mais medo. Já tava difícil vendo tudo. Visão noturna. E aí, vocês estão preparados pra... Gente, eu nunca cheguei até aqui. Eu não sei nem o que fazer. Você vai ver a próxima depois dessa, então. O azul babão literalmente corre atrás de você. Ele corre atrás? Eu acho que... Galera... Agora a gente vai ter que pegar... Mas com a caixa ele pega a gente? Lanterna. Temos que pegar as pilhas. Parece que você vai ter que ligar a energia de volta. Ah, não teria que ligar se eu não tivesse apagado ela, né? Ninguém mandou a Aninha morrer duas vezes, Davi também. Ah lá, as lanternas. A gente pode acender pra iluminar o caminho. Ah, vai ajudar, então. Ah, não sei. Eu quero ver quem tem coragem de ser a lanterna nisso aqui. Nossa, olha que escuro. Olha as pilhas. A vantagem é que é só nove. O problema é que elas não estão juntas, né? Galera, nossa, eu estou é com muito medo. Mais macabro com essa lanterna. Ai, de onde veio esse grito? Nossa, eu até... Corre, volta, Aninha, volta. Ele passou. Ai, tá tudo escuro. Alguém acende a luz. A mão dele ali, ó. Cuidado. É, o roxo. Aqui, mais uma pilha. Tô com quatro. Passou pra ponta vindo. Bota a caixa. Nossa, tá muito macabro. Ah, dá pra iluminar até dentro da caixa. Ainda só bem, falta, né? Cinco. Ai, o Green também tá vindo ali atrás. A gente só tem que fugir do Green. Vem. Entra nesse túnel. Toma cuidado com os dutos, hein. É, tem que ficar ligeiro. Bem atento. Aqui, mais uma. Você tá com quantas, Loppers? Uma só. Então... Ó, aqui é a casa do Orange. Aqui tem que fazer silêncio. Pode ser que tenha alguma pilha aqui. Nossa, cuidado, não toca o sino. Né, quando ativar o fogo, ele vai correr. Nossa, o babão tá subindo. Corre. Ai, sai da linha. Ele tá saindo. Ele me pegou. Como assim ele me pegou? Não, ele pegou vocês dois da minha frente. Como assim? Eu tava na caixa. Não, é porque você estava perto da linha. Aí não deu tempo. Davi, tamo junto aqui. Olha, cuidado. O Orange tá passando olha a ali. Chama. Ele tem tá que pegar passando. A lanterna de novo pra gente enxergar. Falta só cara, se esconde, pilhas. O Orange vai passar. Eu vou esperar ele passar, Ana. Eu vou ficar por achei aqui. Achei mais uma. Tenho duas. Falta só três pilhas. Vai, Loppers, a gente te espera aqui. Cadê a lanterna tá pra baixo? A chama saiu, Ana. Vamos lá. Achei mais uma. Só falta duas pilhas. Vai, Loppers, a gente confia em você. Eu vou lá embaixo do subterrâneo. Vai, David, não vai pra lá? Lá embaixo. Ixi, lá embaixo onde? Lá na parte do banheiro. Achei uma pilha. Eu tô com uma, então falta mais uma só. Exatamente. Deve estar na sala do azul babão. Então, tamo aqui no teatro, Loppers. Cadê você? Ai, azul babão. Ah, não. Vou morrer de novo. Ah, não é possível. Eu tô morrendo. Eu sou muito. Quem que foi, Ana? Foi o azul babão? Eu morri, mas o azul babão tá... O verde tá aqui, quase que ele me pega.
porta. Mas o Babão tá de marcação comigo, gente. Eu abri a porta e ele veio. Ó, diz que falta 4. O Lopers tem uma. Quantas você tem eu mesmo? Eu tenho três. Então falta só mais uma, a última. Ah, mas o Babão tá de marcação comigo. Não é possível. Não é possível. Ai, Davi, eu acho que nessa sala aqui na frente, ó. Aqui, a sala aqui é o teatro. Não, eu sei. Essa aqui, ó. Vem cá. Essa eu acho que é a única sala que a gente não entrou ainda. Vamos que o falta só a última. Aqui. Vai, entra aqui. Não tá aqui nem na sala do Zubabão. Onde é que tá essa pilha? Ah. Já sei. Aqui, ó. Pode estar aqui no parquinho. Cuidado. Ai, o Orange. Ele tá vindo. Galera, nossa, acha ainda bem que demora, eu passei em cima. Cuidado que o Orange vai, ele vai entrar na porta, Lopers. E é, aquela hora você perguntou se ele pegava mesmo dentro da caixa. É só ficar perto da linha que ele te pega. Ah, eu tô tranquilo aqui longe. Ele passou já? Não, só sai daqui quando ele passar na minha frente. Ai, o coisa tá aqui. Eu vou morrer. Não! Corre, de marcação, eu morri, gente. Ah, não, a Aninha conseguiu morrer. Ah, o Zubabão tá ali. Não coloca a caixa. A Aninha conseguiu morrer 43 vezes, pelo menos. Ah, Davi, tá aqui, ó. Achou? Tá aqui, ó. Aqui na nossa frente. Nossa, tava do nosso lado. É, que tava escuro, eu não vi. Você duvida? Eu vou tirar essa caixa. Ah, não, sair correndo daqui. Pegou? Vamos. Vai. Vem, vamos. Galera, eu morri pra sempre. É, também, depois de morrer 15 vezes, deu uma hora. Nossa, quase tive um ataque cardíaco nessa última. Aê! Foi! Uhul! E agora, o que vai acontecer? As luzes voltaram. Parece que estamos de volta aos negócios. Conseguimos! Se você gostou desse vídeo, não esquece, hein? Deixa o like e se inscreve. Tchau, Azubabão!